Tô com uma sorte danada no garimpo. Nunca mais um bamburro. Tô enfusada. Não se preocupe, minha filha. Vou fazer um trabalho pegando todos os chás para abrir seus caminhos e pegar sua pedra. E que diabo de sonho foi esse, Chica? Oxe, homem. Tava assim rodando de vermelho. Acordei, fui assustada, viu? Mas eu acho que é Iansã mandando minha pedra. É. Beleza. Ô Zé, corre aqui, homem. Oi, Dá. Corre aqui, homem. Venha ver, Zé. Venha ver, Zé. Manhã me mandou, Zé. Que chibunga sortuda da desgrama. Tu tá rica, mulher! Tu tá rica! Ai, foi a manhã que me deu, Zé! Eu achei, Zé! Minha pedra! Tô rica! Sou a rainha dos lobos de Amontino, Zé! Rica! Achei, Zé! Essa aqui tá é forte. Eita, cachaça boa, meu Deus. Chibunga, tu já tá aqui? Seu Didi, desce uma pra mim também pra gente comemorar essa pedra, né, não, Chica? Xixi, tô comemorando desde que você já andou esse negócio hoje. Aí tudo hoje. Epa, ei! E aí? Aí que chegou. Didi? Desce uma aí pra mim. Já falei pra você parar de andar com essa desgraça, viu? Ela não presta, ela não presta. Gente, Zé. E aí, Chibunga, achou alguma pedra hoje? Quem chamou? Escala a boca, nada com você. Aliás, eu vou ficar rica não, sabe de uma? Eu tô é rica, Pandora. Vem aqui ver, ó. Gente, Zé. Calma que ela vai sair. É porque a bicha é boa, é grande. Aqui, ó. Tamanho de minha riqueza, Pandora. Chica, que pedra é essa, mulher? Mas tira o zóio. E tu não vai abrir essa sua boca não, viu, Pandora? Sim, Chica. Eu sou mulher ficar falando a vida de ninguém nada, mulher. Oxi. Chica achou uma pedra linda. Como é que é? Sim, uma pedra gigante. Lindíssima. Iria ficar linda como um brilhante no meu dedo. É. Se for grande mesmo, eu posso até lhe dar uma. Mas eu vou dar um mosquitinho, que é o que você merece. Você sabe onde é que ela guarda essas pedras? Sim. Guarda lá naquele peito dela. É, muito amiga é da onça. Isso sim. Mas você tava onde, Renato? Que demora é essa? Desde manhã que eu lhe procuro? Tava amarrando os cavalos ali na beira do rio. Cheguei aqui todo fedorento, todo arranhado daqueles matos. Amanhã
Eu quero que você esteja aqui. Passo o dia todo, porque amanhã eu vou lá no garimpo. Porque Pandora me disse... Pandora? É, me disse que Chica pegou uma pedra muito boa e eu vou lá pra conversar com ela. Aquela Pandora fala demais. É. Será essa pedra é boa? Se é boa, se não é, eu vou lá conversar com ela. Agora, se ela não quiser fazer negócio, aí eu vou ter que usar outros recursos. Oxe, meu pai! Eu queria que tu tivesse nascido, era no tempo que a gente resolvia as coisas, era na bala, Renato. Na bala. Tem hora que você parece que é até filho do padre. Cadê meu diamante que eu deixei na sua mão? A Marina me rouba meu pobre coração. Cadê meu diamante que eu deixei na sua mão? A Marina me rouba meu pobre coração. Cadê meu diamante? Tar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 a. Cheio de enxofre. Dia, Chica. Como é que faz? O que é que tu tá procurando aqui? Eu tava caminhando aí por riba dessas serras, baiando as minhas terras, que você sabe que essas terras tudo de fora a fora, de ponta a ponta, pertencem à minha família. E aí eu resolvi vir aqui, porque eu soube que você pegou uma pedra muito boa, e eu quis me ver de perto pra nós negociar. Eu não tô acreditando que Pandora abriu aquela boca dela, a boca de caçapa. Mas não importa quem foi que falou, quem deixou de falar, o mais importante... Quanto é que tu dá na pedra? Eu preciso ver primeiro, né, Chica? Eu preciso olhar essa pedra, avaliar ela e saber como é que vale, quanto é que vale. Tu guardou as pedras aí? Não é lá essas coisas não, que? A pedra é pedra boa. Eu tô dizendo, você sabe que tudo que é achado aqui nessas terras me pertence. Tudo me pertence. A pedra foi trabalho meu, foi eu que garimpei, meu suor, a pedra é minha. Mas 500 reais não dá nem pra pagar minha cachaça. Mas é o que nós pode negociar, uns 500 reais e pronto, se você quiser. Ó, homem, tu quer saber de uma, homem? Tu quer saber de uma? Se você não quer pagar o valor da minha pedra, você se arrumpei daqui! Se arrumpei daqui! Se arrumpei daqui! E que vale que é essa? Você tá pensando no quê? Não se arrumpei daqui, homem! Olha, você se respeita, rica! Se arrumpei daqui, homem! Você vai me pagar! Deixa de bestagem, Renato. Isso é gato do mato. Vocês estão vendo esses bichinhos? Tá achando que é onça? E se for onça, ela que vai comer o gado lá pra Amazônia. Ora. Thank you.
já tava andando pela aqui, Renato. Aí, não lhe disse? Não lhe disse, Renato? Não lhe disse? E ela é fresca. Ela é de 3 dias. Ela passou pela aqui. É verdade. Não tem muito tempo que ela passou por aqui, não. Mataram ela. A gente tem que pegar os desgraçados que fizeram isso com ela, pai. A gente tem que pegar os desgraçados que fizeram isso com ela. Ela não morreu. Ela encantou-se. A vingança, meu filho, está no passo do animal grande. Renato! Ô, Renato! Renato! Ô, Renato! Renato! Acontecendo aqui. A gente tava na caçada, seu Antônio. Renato? Olha o que aconteceu, seu Antônio. Mas o que aconteceu, Renato? A gente tava na caçada, seu Antônio. A onça preta pegou ele, seu Antônio. A mardita pegou ele, seu Antônio. Aquela miserável. Aquela desgraçada. Renato? Renato? Falei tanto. Eu te falei. Eu te falei, mas você não me viu. Foi a maldita, Santos. Aquela maldita. Tem que ir. Vem! Vem a trevoada.